Vamos lá para Paranaíba agora, porque o Alex Santos vem chegando, porque infelizmente um dado que vem chamando a atenção lá virou notícia, que é um saldo negativo na criação de novos empregos, né, Alex? Registrou saldo negativo na geração de empregos formais em maio de 2021. Conforme dados do novo CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados do Ministério da Economia, o município fechou maio com um total de 237 contratações e 256 desligamentos, o que dá um saldo negativo de menos 19 na geração de empregos. O comércio foi o responsável por registrar o maior número de demissões. O setor, que foi um dos grandes afetados pela pandemia, teve um total de 86 desligamentos, mas também foi o setor que mais contratou aqui no município, 107, com saldo positivo de 21 vagas. A agropecuária registrou o maior saldo negativo na geração de vagas, menos 31. O setor foi responsável por 18 contratações e um total de 49 demissões. O setor industrial teve saldo negativo de menos 16 na geração de empregos, 29 pessoas contratadas e 45 rescisões de contratos trabalhistas. Já a construção registrou no mês de maio 4 admissões e 2 desligamentos. E o setor de serviços contratou 79 pessoas e demitiu 74 trabalhadores.